Conrad Marie, médico encarcelado por la muerte de El Rey del Pop, afirmou que o cantante foi castrado quimicamente por seu padre para manter seu tono de voz de quando era um infante, informou The Blast. Calificou a Joy Jackson como um de los piores padres de la historia. Y diz que é o eto de que é o cantante fuera castrado quimicamente, va más allá de las palabras. Condenou também la crueldade del padre a seus hijos. Espero que Joy Jackson haya encontrado la redención en el infierno, anadio. La afirmação de la castração de Michael Jackson se baseia em los alegatos de este em los que confiesa haber recebido injeções de hormonas para retrasar sua puberdade e manter sua voz aguda, segundo Mari. É o artista contou muitos de los sofrimentos que tuvo a manos de seu padre. Por sua parte, Prince Jackson defendeu a Joy com um vídeo de Instagram tras la muerte del aludido. Y argumentou que criou seus hijos de la maneira correta. Conrad Marie cumpriu 2 anos em prisão tras ser acusado de homicídio involuntário por la administração de uma dosis letal de anestésico ao famoso músico em junho de 2009. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10. www.premo.mx